Alô, galera, aquele abraço! Eu estou de feriadão, estou no ritmo do carnaval, no ritmo do gauchão e em ritmo de festa aqui no plantão do Paulinho. Tudo sobre a 8ª rodada do gauchão, que teve 3 vencedores. Inter, Juventude e também o Esportivo. A partir de agora, tudo sobre o gauchão 2023 aqui no plantão do Paulinho. Lembrando que o Grêmio já está matematicamente classificado, é o primeiro classificado, matematicamente falando, para semifinais do gauchão. E o quarteto, né, o G4, fechou exatamente igual a rodada passada, com o Grêmio, com o Inter, com o Ipiranga e também com a equipe do Caxias. Vou mostrar na tela para você aí os jogos da 8ª rodada, já finalizada, do gauchão 2023. Está na tela para você aí, ó. Novo Hamburgo e Caxias 1-1, Inter 2, São José 0, Juventude 2, Aimoré 1. Esses jogos da quinta-feira. Neste sábado, São Luís e Grêmio empataram em 0-0. Ipiranga em casa empatou com o Brasil de Pelotas em 2-2. E em Santa Cruz do Sul, o Avenida perdeu em casa, nos Eucaliptos, para o Esportivo de Bento por 2-1. O Esportivo que briga aí para escapar do rebaixamento. Vou falar sobre isso a partir de agora aqui também no plantão do Paulinho, a nova classificação do gauchão. Antes disso, aqui embaixo, pessoal, no primeiro comentário fixado, você encontra o link da KTO. Acesse o site, vai lá, entra no site, te inscreve, faz o teu primeiro depósito e não pode esquecer de usar o código promocional. Tá aqui, ó, Paulinho, tá aqui, Paulinho, para você receber 20% de bonificação. Por exemplo, depositou 50 na KTO lá, colocou o código Paulinho, vai ter mais 10, 60, 60 para começar a brincar aí na KTO. KTO.com, entra lá, te inscreve, faz o teu primeiro depósito e usa o código Paulinho para receber a bonificação de 20%. Vamos seguir aqui? Classificação na tela do gauchão. Vamos lá. Grêmio classificado matematicamente, 22 pontos na tabela. Grêmio joga agora no próximo domingo em casa na Arena, 8 da noite contra... Aliás, no sábado, o jogo foi antecipado para sábado. Sábado na Arena, 8 da noite contra o Novo Hamburgo. Se o Grêmio garantir a vitória por qualquer placar, garante de forma matemática também o primeiro lugar antecipado. Inter 16, Ipiranga 14, Caxias 13 pontos, fechando o G4 do gauchão. Hoje teríamos nas semifinais o Grêmio contra o Caxias, segundo jogo na Arena, o Inter contra o Ipiranga, segundo jogo no estádio Beira-Rio. Parte de baixo da tabela, caindo hoje, de baixo para cima aí, o Aimoré Lanterna com 4 e o Esportivo de Bento com 6 pontos na tabela. O São Luís, que empatou com o Grêmio, tem 7 pontos, um pontinho acima aí da zona de rebaixamento, pessoal. A próxima rodada é a 9ª rodada. Ela foi desmembrada pela Federação Gaúcha de Futebol. Começa na próxima sexta-feira, vai ter jogo sexta, no sábado, domingo, segunda e também na outra terça-feira. Portanto, teremos aí 5 dias com rodada do gauchão, a 9ª rodada. Na tela, a 9ª rodada do gauchão. Sexta-feira, 8 da noite. Próxima sexta tem em Pelotas, Brasil e Avenida. No sábado, 2 jogos. A galera passando aí, pessoal. Estamos na praia, estamos em ritmo de carnaval. No sábado, 4:30 em São Leopoldo, tem Aimoré e Inter. 8 da noite na Arena, o Grêmio contra o Novo Hamburgo. Aí, domingo, 7 da noite jogam São José e São Luís. Na segunda-feira, 8 da noite, em Caxias, no Centenário, tem Caxias e Juventude, é o clássico Caju. E fechando a rodada, na outra terça-feira ainda, 8 da noite, em Bento, Esportivo e Ipiranga, Erechim. É isso aí, pessoal. Valeu, abraço. Eu sigo aqui em ritmo de festa, em ritmo de carnaval e ritmo de feriadão. Tchau.